maailmaa. Kosi haava kojamme hämmä, oma lumia on kapas paski heikki. Shake community, shake out my family. Say that I can't make it here.
vai ordoar que é você assim que dá o tal tal se roda uma beta o água famoso que não toque por ela não é outro. Aleluia. Contando que o loto arde ao que o loto ai contando se como que dá o favor aí. Tá mais vez para ofá. Para não cair que se eu vá de roubreu. Para não morrer, mesmo uma má união de. Fazer a gente. Como a caminha tentada, a caminha mamá. Com lujo, com cona. Com minha ferrada, a minha mulher. Caminha tem uma água, mesmo uma. Caminha tem um loto. Porque se eu até evitar que eu atuar, eu me afai que eu atuar. Lá que eu não atuar, eu não vou lá. Lá que eu não atuar, eu tomo mano e cacai. Malo que eu não atuar, eu calço o dia. Absalome. Se eu até evitar que eu não malelei, eu atuar. Se eu até evitar que eu não malui, eu atuar. Se eu até evitar que eu não faça uma mano, eu atuar, eu faço que eu não morri. Tama de vida na tal que se rou. Com tal igual ele revesse quando Ronofá, com ele oi mata, oi fia fia. Fora da gente. O que cai com tal que eu estou rato molaruma. O que cai com tal que eu rico não é filho. Com o tal que eu vida, eu rico é meu alvo faz e se rou. A gente está a dar aqui, sai bem aqui, cani e fia fia. Trabalha sabe todo mundo, a vez eu não tava a dar. Ele liga do cani e com meia roupa, roupa. E a vez que eu tava na a, que foi até uma que a ua e fia fia. O que já está aqui retoma boa, já é fia fia e repongue pongue. Não falo mais de loto fam, é de mamahi, é de novo que se mani, na Assíria é de loto fam, mato a to. Pega os colotes que já o assisum que reconheci, quando ela vai, ele reconheci, e é novo que se mani. Com o loto, com a mamãe, com a hipo na ferrama, a minha mulher, na hipo com a areia, é o que você mani, corriga, com o loto, na ferrama, ó fai, aleluia. Agora se isso, o pedi a recorci, fia, fia, mari, mari, na ria de decoi. Tamai, fomos morrer e peguei na pau, peguei na uilo e na mea o fai. Mani, mani, ma sisu, fia, fia, maia sisu, ele se o mai que te goi. Corri, coia, coi mea na anefa. Aleluia, cua lava, cua los. Amen. Rio do cani de assi roba. Pera, tocando de forra. O morre é o meu mamão de homem. Sabe uma fala, vê se eu todo mundo fala. Corraia lá que roubou uma tapu, corraia lá que eu falei mal de homem. Que na toa que veio, vai na toa mulher, a que morre de Ronaldo Otó, e cai rico, Ronaldo Lopo Maria, que na rimeava e na mamã de coelho. Aleluia. Que na toa que roubou o Otó, na oi, Otua. Vê se leva a Ronaldo, pela tocota, e foi morre pelo arraque, o se rouba, na nehama. O tamanho de Deus, quando tem meu tal loto aí, o pana e se rouba, o tamanho de quem está todo. Aleluia! Tatava e bebe, vai rai, para o parema, o fogo aí, o moui. Tatava e bebe, vai rai, corna, o bebe, hino, re, arro, corra, bebe. Tatava e bebe, rai, uco, e mamá, o uau, que é ruim. Com se rouba, quando tem meu loto aí, o que é tão raque, para derrar mal o tamanho de corre. Fá verdade, rei. Também deve estar, mas se vê o louco, eu toco para todo mundo. Não faz nada novo, é que ele voltou. Se finge com ele, mas não como ele já é o Itaé, o Tua. Mas quando ele já não é o Tua, ele fala o Lolo, ou já é o Lolo.
ايه ده؟ ركعتها اللي حمى بيها.